Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez estou na chácara, galerinha. Hoje eu tô aqui, ó. Tá vendo aqui? Tô aqui na coxinha do gado. Você fez um vídeo ontem mostrando a coxinha do gado. Galera, hoje eu vou mostrar um vídeo aqui diferente. Mostrando aqui a ração do gado que eu preparei para eles agora. E nós vamos ali, galera. Será que meu terreno aí já enxugou ou não ainda? Aqui já tá com mais ou menos com 20 e poucos dias aqui de chuva, né? Não de sol, que parou de chover. Então eu vou mostrar para você, galera, como é que tá o terreno aqui. Será que tá alagado ou não? Então acompanha aí no vídeo que vocês vão gostar, beleza? Então, quando for chegando aí no vídeo, galera, quem não for inscrito, se inscreva aí no canal. Deixe seus comentários, galera. E vamos lá. Olha pessoal, aqui agora é 5 horas da tarde. Vou dar uma preparada aqui, ó, no posto do bicho, com ração. Ó, um pouquinho de farelo com um capim cortado. Ó. Aí, ali o esterco, galera, ó. Já tirei um bocado de esterco ali para os animais ali, para botar ali dentro do capim, que eu cortei o capim dos animais também. Vou mostrar para vocês. Vamos aqui, pessoal. Será que o terreno já enxugou, galerinha? Ó, aqui no curral do gado praticamente tá enxuto. Ainda só tem uma molhadinha aqui, mas ali, ó. O estumo já tá bem seco. Lembrando que hoje é 5 de outubro, né? Ó, aqui, pessoal, começou a enxugar. Tá vendo, ó? Mas não tá completamente enxugado, não, pessoal. Ó, tem água aqui ainda. Vamos pra cá, ó. Aqui eu acabei de plantar aqui, pessoal. Milho e feijão de corda. Você já aí, tu mais é doido de você plantar milho e feijão, vai começar no verão, pessoal. Tô plantando aqui, ó. Vou colocar aqui aberto, ó. Milho e feijão aqui, pessoal. Porque aqui tá muito alagado ainda. Então, se não der nem milho nem o feijão, mas dá a ração por bicho, né? Então, você não perde nada, ó. Plantei essa parte aqui dentro do capim. E plantei esse taca aqui também, ó. Enxugou agora, galera. A primeira parte que eu plantei, vou mostrar pra você, era pra estar grandinho, mas infelizmente morreu. Olha, pessoal, aqui no pé da parede ainda. Água. Também fiz essa cacimba aqui pra nós estar carregando água pra estar aguando a horta, ó. Ela já tá dando uma baixada, mas tem água ainda aqui, ó. Na parede da casa, galera. Vou passar pra cá, olha. Ó, o pezinho de pitanga, galera, como tá, ué? Pitanguinha verde, né? Olha. Mas como vem de flor, galera, ó. Tá lotado de flor, ó. Isso é tudo florzinha dela. Começando a botar agora, logo vai ser bastante pitanga, galera, aqui. Pra Jesus e goiaba tem bastante ali, vai ter umas goiaba pra casa. Ó, pessoal, aqui era pro feijão de corda, tá todo esse tipo aqui, ó. Tá vendo, ó? Pra tá todo em acima, infelizmente. Foi muita água, né? Felizmente, né? Infelizmente, ou infelizmente. Foi muita água aqui agora, começou a secar agora, ó. Tá vendo? Então, a história, pessoal, pé de amora tá começando a se desenvolver agora, né? Pé de bordo, né? Que parece com hortelã, é bordo grande, pessoal, faz chá, tá dor de barriga, essas coisas. Ó, tá tudo cheio aqui. Ontem, pessoal, naquele vídeo eu limpei, e outro limpa nele. E agora plantei de novo pra ver se sai, né? Ó, do pé de atemã, pessoal, quis morrer, mas tá querendo brotar novamente. Pode ser agora no enxugar do tempo. Ele cor, né, pessoal? Mas aqui ainda tem água ainda, ó. Você pisa aqui com o botinho, ó. Botar mole, ainda tem água ainda. Ó, por aqui, esse meio aqui tá bem molhado, mas agora eu acredito que vai dar uma enxugada. Meu, limpiado o pé do muro, tá mexido de capim. Ó, aqui tá começando a nascer, pessoal, ó. Começando a florar novamente a siriguela. É, o pé de manga que lá vem, um carrego bonito, ó, naquele dali. Vou montar um pouco sujo, pessoal, tava limpando agora. Eu tiro uns capim aqui por bicho, tem um capim aqui que ele encarna muito as mãos, só sai com água sanitária, né? Então tá tirando ali pros porcos ali, olha pessoal, aqui com uma tá de água. Aí, ó. Tendo muita água aqui ainda. Por aqui, ó. Todo tempo você vê, ó. É, como tá aqui dentro do capim. Mas aqui, pessoal, dentro do capim não tem problema não. Aqui sempre é bem-vindo. Olha, ó. Olha. Não tá descendo, pessoal. Olha. Tá vendo? Muita água descendo aqui. Então, pessoal, aqui pra dentro é uma benção, né? Capim bonito, ó, tudo verde, ó, quanto tá verde, ao menos. A benção de Deus, olha. Acabei de botar esterco ali, galera, ó. Ali botei, mesmo que eu tenho esterco hoje. Os animais tá para sair um capim bom, né? Então é isso aí. Entrando no vídeo pra mostrar pra você, pessoal. Lembrando que a metade do terreno pra cá ainda tem muita água ainda, tá tudo embrejado. Né? É bom porque aqui teu capim tá bem adubado. E bem adubado e com essa água dentro, galera. É uma benção, o capim cresce e desenvolve demais. Ó, pessoal, aqui lá de cá, olha. Deixa eu ver como tá, ó. Olha o erro d'água. Só água, é. Vou tá saindo ali, tá de água. Tá vendo? Então é água pra todo lado. Vou até fechar aqui uma parte desse rego. Aí deixa espalhar um pouco, ó. Descer um pouco pra cá e um pouco pra lá também, pessoal. Pra ir se dividindo. Pra tá amunhando. É importante tá amunhando a terra, ó. Tá vendo? Pois daí, pessoal. Lembrando aí que pra vocês aí, ó. Mostrando aí pra vocês. Muita água ainda, pessoal. Tudo embrejado aqui, a meio do terreno pra baixo ainda. Né? A parte de cima começou a enxugar. Vamos passar nessa época, pessoal. Tá um verão muito seco, né? Mas graças a Deus esse ano tem muita água ainda. Pra botar os capim assim bonito.
e as plantações desenvolvendo, né? É uma benção de Deus. Nós estamos plantando, né, pessoal? Plantei aí feijão de corda agora, feijão de corda de milho. Agora vamos esperar aí, logo tá mostrando para vocês nós fazendo a limpa dele. Que Deus queira que nós consiga fazer uma boa colheita com fé em Jesus, né? Olha, a palma aqui tá bonita. Plantei até milho aqui por um meio. A torceira de cana, pessoal, a lindeza. Tá vendo? A água vem de lá, pessoal. Passar aqui, ó. Vou mostrar para vocês mais. E para ter mais algumas torceiras de cana aqui, ó. Tá começando a desenvolver. A água vem por aqui, ó. Passa aqui, pessoal, e desce, ó. E não vale estar molhando aqui, está molhando só a parte de capim, ó. A torceira de cana, pessoal, como tá bonita. E o capim, galera, ó. A benção aí, ó. Tá vendo? A lindeza. Isso aí é bom demais, pessoal. Água no terreno é uma riqueza, né? Ó. Vai descendo por aqui, daqui pra baixo. Tudo embregado, galera. Só água. Beleza? Pois daí. Isso era um vídeo curto pra mostrar pra vocês como é que tá aqui o enxugamento da terra. Como é que tá o verão. O verão aqui nós chamamos de 20, galera. Sem chuva. Muito sol. Mas graças a Deus aí, a terra ainda tá bem molhada ainda, escorrendo água, né? E as plantas cada dia mais bonitas. A manga tá começando a se estirar cada vez mais. E tem uma batata boa de arrancar. Vamos tá até arrancando ela logo, logo aí. Pra nós fazer um belo dos cozidos de batata. E aqui, pessoal, tem o meus abacaxi que tá precisando de uma limpeza. Vou esperar enxugar mais. Essa semana eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tô fazendo a limpeza aqui desse abacaxi, ó. Você pode ver, ó, que tem muito abacaxi. Tá vendo? Olha a lindeza. Abacaxi por todo canto. Já tem uma foto na chapitona aí na capa. E vamos tá fazendo uma limpeza aqui, pessoal. Tirando todo esse mato aqui, ó. Tá vendo? Tem que ter, pra limpar, tem que ter cuidado, porque tá bem fechado. Tem que ser com uma, com uma coisa pra ter cuidado devagar, arrancando com a mão, né? Porque não pode botar nada aí dentro. E nós vamos limpar com fé em Jesus. Olha esse dali como tá grande, galera, ó. Tá vendo? Uma beleza. É abacaxi demais, galera. Graças a Deus. Beleza? Pois é. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, aquele joinha. Se inscreva aí no canal. Deixe seus comentários. Até o próximo vídeo. Valeu, galerinha!